Leyen. Lo que me encuentro semanal a su excelencia presidente de la República. E informa sua excelência presidente que o governo a reunião com o ministro Icos na quarta-feira e vamos preparado los para se mover no fundo e sua excelência presidente da república há o pedido e dá mal se bele colheu o primeiro ministro me visitado na vez sem mais lá pronto e a oportunidade de sair da rede e assim colheu oito anos lá os dias agora depois nós tomamos a posse para ser hoje já não em uma opinião rumo ao bem quando me alguém vai ser excelência presidente que está pronto disponível onde o gabinete toma o governo toma disponível eu vamos informar a sua excelência presidente que está com instrução para ministro Sirahoto, para ser a sua saída se não faz em serviço, quando ser simona, ser não é substituto. Para aí está tudo cultura fundo, e daí está bela cara, só ela de ter, ela é ter, você que lança na sauna, ela se tem. Independentemente de ter divergência, ter problemas políticos, na sauna, ter barracteiros, sofre, mata, depois ali, então, está fogo. O respeito, então aceitei. Em segundo lugar, almoço com ele, informações da Sua Excelência Presidente com a auditoria Câmara de Contas, na Behal do Orçamento Geral do Estado, o Tinitina, ele é o oitavo governo, para que a Sua Excelência Presidente atende e informação com a BA. O problema será sair da Câmara de Contas da Rei, recomenda sair da Câmara de Contas da Halo, para que no esforço sair do governo Halo, para que implemente a recomendação, seriamente. Para que tenha batido, tempo a tempo, a dia, a governação. Não é? Ele leu e o uso de recursos também na Sônia. Ainda não informa a sua excelência presente, informação se não informa a sua excelência presente. A minha preparação de natural loss, que me acontece governo para governo, e então a minha preparada loss, eu aproveito a nossa entrega, cópia relatório ainda. É difícil estar lá, está o botão de Tina Lima e a senhora está no 8 anos lá. Mas bem, ideias gerais, mas também eu sinto que tem que incluir o relatório, né? Incluir o meu copeiro da Sua Excelência Presidente, para mostrar bem a tênia e informação sair de mão. Talvez eu tenha sido o que teu colega, né? Ou um colega, né? Sua Excelência Presidente, mas eu posso dizer a tênia, tem desafio barato, desafio ainda, mané. Instabilidade governativa, instabilidade política não governativa. Nem a tudo saída. A tudo que é ruim, a partir do outro, a melhor não é a crise dele. Então, quando é instabilidade política, é instabilidade governativa. Então, nem atrasa, adia, sucesso na saúde. Então, o outro, busca evitar ele. Segundo, e tem 48,3%. Pobreza multidimensional, nem conta o setor todo importante, saúde, educação, no rendimento será. Né? Então, isso significa que será quase metade da população que é. O Rádio não sabe que está a combater também. E nem os governos direito, nem o governo do direito, nem o Dalham, nem o governo Lima, nem Vito, igual. Né? Então, ainda precisa de investimento a sério, serviço a sério. E tem 47% lavar e ser malnutrição. E tem 36% insegurança alimentar. 36% insegurança alimentar. Então vou tirar, né? Insegurança alimentar, já está a dar uma família mal, nem a refeição e direito. E lá tem a água, né? Bairro, nem a refeição. Insegurança alimentar, já está a suficiente. E aí, desemprego.
Raul, quando estava no governo, eu estava no governo liderando, minha primeira vez mais, e teve 11%. Hoje, 9,6% dos empregos. Deu bom. Disse ele uma diversificação econômica. Eu disse, diversificação econômica, o governo todo colher. Label dependente do fundo petrolífero tem que diversificar. Diversifica a área de turismo, a área de pesca, a área de agricultura. Então, agora você diversifica. Cidadão, arranca de fósforo de Itacei, quase 60 e tal mil. Ao quando estamos, tem uma produção fósforo, 42 mil toneladas. E tinha consumo fósforo de Timor, 130 e tal mil toneladas. Tinha quanto que sabe, 86 mil toneladas. Mas Itacei tem a recida, quase 60 mil toneladas. Não é? Então, a luz ama que está autossuficiente. Não é problema. Então, está fera ou lumbaira, né? Em vez de ter um pouco de crise. Não é? Bom, sei de mais, agora nem pergunta, não sei nem mais dia, mas pergunta, mas lógico que dá-me. E tem agora uma pergunta. Que tem que comprar, você é exemplo. Então, agora, membro observador. Probabilidade. 2028-2029, e está acima a ZNN. Reunião a ZN, cimeira a ZN. A ZN deita dia, mas a ZN Plus nem significa país barato. Ora, e a infraestrutura de balão será a carreira e está pronta para cima. E dá, aeroporto. E tem aeroporto, cima avião, será na tomba. E tu pode tirar avião balão, e quando sai, nem túnel, nem trava. Era lá meita tal que travou um coto e estava para a moto não. Nesse nível havia um... Tinha bem... Aeroporto nem barra-lhe. Então, e tal cara... E daí acontece. Contratou o aluno. Ao fim daquele tempo, barra que seja o lançamento da primeira pedra. 2026... Yeah. 25, 26... Pronto. E ida. E daí, fibra ótica. Fibra ótica será cara que tem internet né? Lais seguro bele lais da lâmula seguro em bele haite se lá com esse mesmo então lais me seguro e terá um nítio nini cardio lento nítio. Então, eu espero que a fibra ótica avance. Existem infraestruturas hoteleiras. Quando eu ia a Labuan Bajo, em Baraklaba, por exemplo, você pode tirar na embaixadora indonésia em Timor, Labá. Mas ainda não sei, limita Ema também, Labé é sim, Ema Bara. Infraestrutura em Bani, na Tonga. Mesmo assim, em vez de ter um lugar assim. Não pode tirar, então, sem controle, não vai ter 3 mil. Ou 3 mil, depois, máquina ainda sustenta, logística, técnica, profissional, sustenta, né? Rio. Então, isso tem que preparar o baita. Então, para agora, foi o projeto, mal não, então tem que avançar.